eu sou o Noylan, pessoal, e sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E hoje eu tô aqui de novo no Minecraft pra fazer mais uma trollagem muito legal. E galera, hoje eu tô aqui na casa da Júlia, por quê? Porque eu tô com o meu super poder de ficar pequenininho no Minecraft de novo. E dessa vez eu vou ficar super pequenininho pra entrar debaixo da cama e dos lugares aqui da casa da Júlia, galera. Olha só, ela tá... ela não pode me ver, galera. E é o seguinte, eita, ó... que era aquilo? Eita, meu Deus, ela já me viu. Galera, ela já me viu. Deixa eu me esconder aqui. É o seguinte, eu vou ficar logo pequeno, porque se eu ficar pequeno, ela não vai poder me ver. Então vai ser melhor pra gente começar essa trollagem e entrar na casa dela como se a gente fosse, tipo, uma formiguinha bem pequenininha. Mas ó, antes de eu ficar pequenininho, eu já quero ver quem consegue deixar um like, se inscrever no canal e ativar o sininho, beleza? Então faz tudo isso bem rápido, porque eu vou ficar pequeno em 3, em 2, em 1 e pronto! Estamos pequenininhos. Agora, galera, é muito bom ficar pequenininho porque ninguém consegue ver a gente, porque a gente tá do tamanho de uma formiguinha, não é mesmo? Só que a parte ruim é que as formigas, elas se mexem muito devagar. E vocês estão vendo, olha tanto que eu... meu Deus, ela já tá olhando pra mim. Ah, me esconde na parede. Mas eu acho que ela não vai nem me ver, né, galera? Vamos passar aqui de boa, vamos passar tranquilo. Ah... passa rápido, corre, corre. Nossa, é muito horrível isso aqui. Eu acho que eu vou ficar grande, é corpo, pronto, pequeno. Opa, ninguém me viu. Tudo bem, galera. Vamos se esconder aqui primeiramente debaixo do sofá logo, porque é o melhor lugar que a gente já vê pra poder se esconder aqui. É muito ruim ser pequeno. Barulheira, que é isso? Parece um zumbido. Será que ela consegue me... pera, ela consegue... ela disse que tá me ouvindo, mas não é zumbido, porque minha voz não é fina, minha voz é muito grande. Parece um... nada, minha voz não é assim. Nossa, mas que coisa estranha. Cadê? Pera, onde é que ela foi parar? Ah, eu não tô entendendo mais nada, viu? Ah, tá aqui, eu acho tô vendo só o pé. Eu nem quero mais ver TV mesmo. Ufa, ai galera, ela foi embora, olha lá, ela tá subindo. Ah, ela foi embora. Ai, ah, mas pera. Ah, e ela disse que vai pro quarto. Ah, e até a gente chegar no quarto dela pra poder encher o saco da Júlia, vai demorar um ano. Na verdade, eu vou na cozinha do cara comer um hambúrguer. Meu Deus, se esconde do lado da parede, se esconde do lado da parede aqui. Ai, tá, tudo bem, tudo bem. Eu acho que não tem problema se a gente crescer e ir até ali rapidinho, né, correndo. Corre, corre, corre mesmo grande, se ela aparecer a gente fica pequeno. A gente faz assim, prontinho, agora é só ficar pequeno. Pronto, agora sim ninguém mais pode ver a gente. Tá, deixa eu me esconder aqui do ladinho da parede. Tá, aqui tá tudo bem, seguro. Ai, só que não tem como a gente subir. Nossa, muito bom esse hambúrguer. Hambúrguer? Ela disse, alguém disse hambúrguer. Galera, não sei se é porque eu virei formiga, mas quando eu vejo coisa de comida agora, ainda mais, eu tô com ainda mais fome. E tá cheio de coisa em cima da mesa dela. Algo está me dizendo para eu subir naquela mesa. Então eu vou subir naquela mesa e pegar uma comida. Ah, ela tá ali. Vamos rápido, galera. Só que se ela ver meio que as coisas se mexendo, ela vai pensar que tem algum bicho e ela vai querer vir atrás. Então a gente tem que pegar tudo bem rápido. Será que eu consigo meio que escalar aqui? Já que eu sou uma formiga, a formiguinha é só a parede, né? Eu consigo subir. Que legal. Tá, mas agora como é que eu vou... eu tenho que pular pra cá. Tá, aqui eu subo daqui. Agora assim... que legal! Tá, isso é muito legal. Ai, que vontade de comer pi... meu Deus, uma barata! Que barata o que? Sou eu! Ai! Uma barata! Pera aí, deixa eu pegar... ah, calma aí. Aqui. Galera, galera! Pronto! Olha, ela acha que é uma barata, socorro! Não é barata não, sou eu! Ela vai me esmagar. Que belente. Cadê? Sumiu a barata. Não tem barata não. Cadê a barata? Galera, não é barata não. Eu vi, eu tenho certeza que eu vi. Ah, e agora? Como é que eu vou me esconder aqui? Ela acha que tem uma barata aqui, galera. Meu Deus. Ah, cadê? Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Eu vou comer meu hambúrguer, mas eu vou ficar de olho. Ai, então como é que eu faço agora? Tá, eu preciso do... ei, ai, ai, corre, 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 corre. Pera, por que que isso aqui tá... isso aqui é... acabei de ver a barata. Acabei. Não, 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 barata não. Barata. Corre, corre. Será que eu consegui estar aqui? Sai debaixo do móvel, barata feia. Ai, ai, ai. Será? Eu acho que ela não consegue me ver, né, galera? Acho que ela não consegue. Ai, barata. Ai, ai. Você tá se escondendo aqui no meio, eu tenho certeza. Se você sair, você vai ver só. Quase que ela me viu. Essa foi por pouco. Eu acho que é melhor a gente... Eu vou dormir, viu? Ah, Denise é barata, deixa eu comer meu hambúrguer, pronto, tchau. E ela tá indo embora. Ufa! Galera, essa foi por pouco. A Júlia desistiu da gente. Ela foi lá deitar, vocês viram? E agora, porque ela acha que a gente é uma baratinha. Mas ainda bem que ela não viu que é a gente, né? Porque senão, aí ela ia descobrir logo a trollagem. Mas ó, vamos subir lá porque tem lugares da casa que eu quero olhar. Por exemplo, embaixo da mesa a gente já viu que não tem nada. Só que é bom tomar cuidado, galera, porque como a gente tá pequenininho, se outros mobs virem a gente, provavelmente a gente vai ser engolido no Minecraft. Por quê? Porque a gente tá pequenininho. Só que outros mobs, eles tão gigantes. Os outros mobs não tão pequenininhos. Então se aparecer tipo um gato ou um cachorrinho, meio que eles podem ainda achar que a gente é uma barata também. Porque a Júlia, ela não conseguiu correr atrás da gente. Mas um gato é um animal muito rápido. Imagina se a gente fica preso numa teia de aranha e a aranha pensa que a gente é um insetinho também. Meu Deus, tá, isso não ia dar certo. Então deixa eu ficar grandão e vamos logo subir lá no quarto da Júlia, porque se a gente for devagarzinho igual a formiguinha, a gente nunca vai chegar. Então vamos subindo a escadinha. E agora é só a gente fazer assim. Fica pequeno, fica pequeno, fica pequeno. Rápido, ela vai olhar pra gente, fica pequeno. Ufa, foi por pouco, galera. Quase que ela viu. Tá, tudo bem, tudo bem. Tá tudo bugado isso aqui, hein? Meu Deus do céu. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Tá. Ai, tomara que ela olhe pra lá pra poder ficar grande. Ó, tá, grande. Vou ficar mexendo no celular. Pequenininho. E aqui no computador eu vou gravar um vídeo. Deixa eu ver. Tá, vamos ver o que, que temos aqui. Tá, ela não tá vendo nada, que isso é bom. Tá, vamos ficar aqui embaixo da... Tomara que não tenha nenhum monstro aqui embaixo da cama dela. Nossa, tipo, esse barulhinho, esse zumbidinho não sai do meu ouvido. Que zumbidinho? Ah! Galera, a barata. Ela não era pra ter a brigado. A barata tá embaixo da minha cama. Eu não sou barata, não. Ela acha que eu sou barata. Não é possível. Por que ela acha que eu sou barata? Barata não! Ah! Socorro! Vem aqui, barata. Não, não é barata, não. Não é barata, não. Para, não. Não, isso, não. Isso. Vem, não é barata, vem. Não. Não, por favor. Não faz isso. Não faz isso. Ai, esse ar tá entrando no meu nariz. Socorro. Ai, socorro. Não. Ai, eu vou ter que me revelar. Ah! No quê? Eu avisei que não era barata. Noylan! Eu disse. Você virou uma barata? Eu não virei barata, eu fiquei pequenininho. Nossa, mas parecia uma barata. Parecia uma barata. Voadora. Voadora? É. Daquelas feias? Daquelas feias. Você tá falando que eu pareço barata, é? Ah, tô sim, tchau. Que chato. O que você tava fazendo na minha casa, hein? Eu, na verdade, tava só tentando te trollar, virando pequenininho e descobrindo o que tem embaixo das coisas. Mas não deu certo, porque eu fiquei com medo e também quase que eu peguei. É, eu quebrei a minha cama só por causa de você agora. É, isso é um problema? É, mais ou menos. Agora eu preciso de uma cama nova. É, tá. É, boa sorte com isso, amiga. A gente se vê depois. Não, eu não acredito. A baratinha está indo embora, galera. Fica pequena que ela não vai ver a gente mais. Fica pequena. Ah, não. Volta aqui e volta. Ah, não. Ai, agora como é que eu vou sair daqui sem ela me ver? Já era, eu preciso de um plano muito bom.